Da Belly-O. Primeiro confronto já foi decidido. Arena aberta para a colisão. Do lado dos deuses lindo do Olimpo ou o Mjolnir. O Deus Trovão. Do lado dos humanos o ser mais forte. Considerado o melhor. Começa o Ragnarok. Lupu contra Thor. Toda a arena sente a pressão. Diante a batalha dos seis mais fortes. Arma divina termina a plateia. O céu se abre com a troca de gol. Se tá perfurando a lança de Lupu. Mjolnir desperta a capacidade. Devoradora de céus, martelo de Thor. Primeira derrota da humanidade. Primeiro humano existente na Terra. Como a própria imagem de Deus. Na sobrevivência da sua família. Entra na arena pra enfrentar Deus. Aquele com maior resistência e força bruta sai vitorioso. A velocidade é incomparável. A luta resume em chute e soco. Deus com a pressão do gol faz o oponente se afastar. Atão com os olhos do Senhor. Técnicas a copiar. A pressão de cada golpe faz a plateia perder. Nesse duelo de raça, quem será que vai vencer? Diante a derrota de Adão, plateia desespera. O que será que acontecerá com o planeta Terra? Se a humanidade perde, só há uma decisão. Os deuses da nossa raça causará a extinção. Mas a força da humanidade não acaba. Vejam em meia arena e mantenham a fé. Mesmo que os deuses tenham levado a vitória, Adão frente à sua morte se mantém de pé. Veja o confronto entre deuses e humanos. Combate entre seres considerados profanos. Lutas até a morte, essa é capacidade. Se os deuses vencerem, é o fim da humanidade. Veja o confronto entre deuses e humanos. Combate entre seres considerados profanos. Lutas até a morte, essa é capacidade. Se os deuses vencerem, é o fim da humanidade. Ao ouvir o nome todos temerão. Arena enche de água, vejam Poseidon. Poseidon. Os deuses causam pavor. Lutando contra o maior perdedor. Perdedor. Você não merece que eu olhe em seus olhos. Pra mim você é somente um humano inocente. Então seja engolido pelo mar. Enquanto é perfurado pela força do tridente. Duelo veloz de arma divina. Exerça a calma diante o mar. Sasaki ataca com sua espada. Sendo capaz de um das perfurar. Mudança de clima. Assustar os seres. Trazendo a primeira. Derrota dos deuses. Diante os prédios um humano se esconde. A arena se transforma na cidade de Londres. Essa é a batalha que causará seu pavor. É a polícia fortitude contra Jack Stripador. Sua estratégia define a batalha. Mas Jack sai na frente desse embate. Engana o oponente com a sua arma. Sendo capaz de igualar o combate. Mas a força de Hércules transforma a arena em escombro. Tatuagem pelo corpo. Poder igual o confronto. Como leão é feroz. Como águia a visão. Como touro força bruta. Deixando Jack no chão. Jack com arma divina. Hércules perdeu seu braço perfurado pelas nuvens. Traz a vitória pro seu lado. O combate entre deuses e humanos. E meio a arena começou. Só um pode sair vitorioso. Só um pode sair o vencedor. Se a humanidade vencer, eles ganham mil anos de vida. Mas se no final os deuses vencerem, a raça humana toda é extinta. Veja o confronto entre deuses e humanos. Combate entre seres considerados profanos. Lutas até a morte com as armas divinas. Se os humanos vencerem, ganham mil anos de vida. Veja o confronto entre deuses e humanos. Combate entre seres considerados profanos. Lutas até a morte com as armas divinas. Se os humanos vencerem, ganham mil anos de vida.